Caríssimos irmãos, caríssimas irmãs, bom dia. Neste domingo nós celebramos a solenidade de Jesus Cristo, Rei do Universo. O evangelista que irá nos falar é Mateus. Ouçamos. Naquele tempo, Jesus disse a seus discípulos: quando o Filho do Homem vier em sua glória, acompanhado de todos os anjos, então se assentará a seu trono glorioso. Todos os povos da terra serão reunidos diante dele, e ele separará um dos outros, assim como o pastor separa as ovelhas dos cabritos, e colocará as ovelhas à sua direita e os cabritos à sua esquerda. Então o rei dirá aos que estiverem à sua direita: vinde benditos de meu Pai, recebei como herança o reino que meu Pai vos preparou desde a criação do mundo. Pois eu estava com fome e me destes de comer, eu estava com sede e me destes de beber, eu era estrangeiro e me recebestes em casa, eu estava nu e me vestistes, eu estava doente e cuidastes de mim, eu estava na prisão e fostes me visitar. Então os justos lhe perguntarão: Senhor, quando foi que te vimos com fome e te damos de comer? Com sede e te demos de beber? Quando foi que te vimos como estrangeiro e te recebemos em casa e sem roupa e te vestimos? Quando foi que te vimos doente ou preso e fomos te visitar? Então o rei lhes responderá: em verdade eu vos digo, que todas as vezes que fizestes isso a um dos menores de meus irmãos, foi a mim que fizestes. Depois o rei dirá aos que estiverem à sua esquerda: afastai-vos de mim, malditos, ide para o fogo eterno, preparado para o diabo e para os seus anjos. Pois eu estava com fome e não me destes de comer, eu estava com sede e não me destes de beber, eu era estrangeiro e não me recebestes em casa, eu estava nu e não me vestistes, eu estava doente e na prisão e não fostes me visitar. E responderão também eles: Senhor, quando foi que te vimos com fome ou com sede, como estrangeiro, ou nu, ou doente, ou preso, e não te servimos? Então o rei lhes responderá: em verdade, eu vos digo, todas as vezes que não fizestes isso a um dos pequeninos, foi a mim que não fizestes. Portanto, estes irão para o castigo eterno, enquanto os justos irão para a vida eterna. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Meus irmãos e minhas irmãs, geralmente quando nós queremos nos despedir de alguém, a gente prepara um discurso. Talvez um discurso importante e incisivo na vida das pessoas. Assim a igreja no dia de hoje, ao celebrar a solenidade de Jesus Cristo, Rei do Universo, prepara esse discurso, o fim último da humanidade, onde Jesus Cristo se despede e que deixa um sinal, um alerta para cada um de nós. Certos discursos, meus irmãos e minhas irmãs, muitas vezes não são fáceis de acolher, sobretudo como este. O evangelista Mateus nos diz que Jesus Cristo é, sim, aquele rei sentado no trono. E o trono do nosso rei, ao celebrarmos essa solenidade, a gente vê um paradoxo. Porque os reis, eles têm o seu trono. E o trono de nosso rei, a saber, nosso Senhor Jesus Cristo, é a cruz. A coroa dele não é de brilhantes, mas é uma coroa de espinhos. E depois ele reina através de um sentimento chamado amor. Ele não impõe, ele simplesmente propõe. E ele veio justamente para isso, para restaurar esse reino de amor. Não pela força, talvez, do poder da imposição, mas simplesmente por esta força. Cristo, meus irmãos e minhas irmãs, é este rei que não destrói, mas recria, renova, ele restaura a nossa vida. Oferece o verdadeiro sentido a esta mesma vida, esta vida que muitas vezes é marcada, é cicatrizada pelas chagas deste mundo. Por isso, nós não devemos ter medo, porque o Rei do Universo, Cristo Senhor, ele reina sobre nós através do amor e ele não se esquece de nenhum de nós. Jesus Cristo, ao falar deste fim, ele vai falar que o amor jamais será fim, ele será eterno em nossas vidas. Que Jesus Cristo, Rei do Universo, nos coroe, meus irmãos e minhas irmãs, com a fé, com a esperança e com a caridade. Esses elementos que são próprios deste rei que nos ama.
Um bom dia para você, paz e bem.